Primavera Brasileira. Olha lá, um cartaz com essa. Estica a faixa aí pra ver. Estica a faixa aí. O fiador da verdadeira democracia. Agora dá pra ver melhor, tem que ficar. Não, não. Eles falam de comissão da verdade, mas esquecem de falar que em 1935 eles mataram bravos brasileiros à sorrateira. O Prestes, Carlos Prestes, que era o chefe do Partido Comunista, mandou matar a Elza Munerati, uma jovem que discordou dos princípios comunistas. O que é que eles fizeram? Simplesmente degolaram ela. Ora, Jean Willis, viadinho! Boa tarde, minha gente! Vocês sabem que é muito importante estar aqui, porque eu sou militar, eu sou coronel desta polícia militar, e estou aqui. Estou aqui para dizer para vocês que nós estamos aqui, primeiro, para manter a ordem e a segurança. E no meio de nós não tem baderneiro, não tem brigadeiro, não tem coisa nenhuma, nós teremos paz. Esses homens que estão aqui estão para dar segurança. Vocês permanecem juntos e nada de recuar, entendeu? Aqui é brasileiro que ama o seu país, tá certo? Aqui não vai ter covarde, entendeu? Dois, seguinte, eu preciso de um cara para pegar na comunicação. O bandido não ficava famoso porque ele enfrentava e ele era colocado na cadeia quando não sumia, porque ele era um tara da sociedade. Ele tinha que ser banido do sistema. Hoje quem está preso, quem são os fugitivos? Somos nós que estamos presos atrás de grades, atrás de correntes, atrás das mordaças que esse partido tirano quer colocar. Nossa manifestação é pacífica e ordeira. Cada policial que está aqui está para dar segurança e paz para nós. Tenham respeito. Eu vi uma placa, não a desmilitarização. Porque o que interessa para esse governo esquerdista, esse governo do Partido dos Trabalhadores, é amordaçar a Polícia de São Paulo. É colocar um basta e um cale na Polícia de São Paulo. A Polícia de São Paulo é grande, é maior do que tudo isso. E nós, no voto, nas ruas, na consciência, não vamos deixar que isso aconteça. Ordem, paz, Brasil, eu amo esse país! Obrigado pela presença do coronel, do cargo aqui da Polícia Militar. É isso, gente. Na realidade, o que nós queremos fazer é isso. É democracia. Para. Vamos parar com essa lavoura. Vamos parar com esse pessoal. Daqui a pouco eu quero que você assuma aqui, que eu quero que você fale com a gente também. Porque é muito comigo no Face, na paz de junto. É muito bom estar aqui com vocês, como mãe e avó, sabendo que a força está com o povo. Basta que nós estejamos nas ruas, assim, unidos. Uma construção se começa com um tijolinho pequenininho e de repente é imensa. Não podemos esmorecer, porque o Brasil é maior. Gostaria de convidar aqui a padroeira para chegar próximo. Todas as religiões que buscam a Deus têm a sua proteção. Liberdade é diferente de escravidão. Trabalho, educação e saúde dignas de quem paga a maior carga tributária da América Latina. Você sabe por que eles se oferecem para essa família? Porque eles sabem que se tirar o trabalho do homem, sobra uma casca vazia. É isso aí! Ninguém aqui é vagabundo. Oi pessoal, tudo bom? Sou Marcelo Ribeiro, brasileiro do Rio de Janeiro. Então, eu escutei agora o pessoal, que nossos colegas falaram sobre a deputada, não? A deputada que foi no plenário criticar aqui a nossa marcha. Mas antes eu quero dizer por que eu estou aqui. Porque eu sou carioca, eu vim aqui para a marcha, mas tem marcha no Rio de Janeiro. Porque eu poderia estar lá, e gostaria de estar lá, mas por que eu vim para cá? Porque a marcha em 64, a original, foi aqui.
A marcha do Rio de Janeiro foi marcada para o dia 2 de abril. Para o dia 2 de abril, ainda pensando em protestar contra o João Goulart, mas veio a revolução antes, então no final se transformou numa marcha da vitória. Mas a marcha que veio antes, no governo do João Goulart, que fez as coisas acontecerem em parte, foi a marcha daqui de São Paulo. Então, eu passei a minha vida pensando, feliz pela revolução, mas triste por não ter estado na marcha. Então, quando eu soube que vinha a marcha 12 aqui em São Paulo, era uma questão de vida ou morte para mim estar aqui. Muito bem. Tá certo? Então, olha só, a deputada se chama Jandira Fegali, ela é do Partido Comunista do Brasil. Chamar de fascistas. Quando o fascismo, na verdade, é uma forma de esquerdismo. E eu sou uma pessoa direita. E nós todos aqui somos pessoas direitas, não? Agora, o detalhe é o seguinte, olha só. Eu vi numa matéria do Globo essa semana que ela é dona, ela abriu um restaurante de comida árabe em Copacabana, zona sul do Rio de Janeiro. Então, me explica uma coisa. Como é que uma comunista é empresária, burguesa? Vocês já ouviram falar em palmeirense da Fiel? Judeu nazista, algo assim. Então você tem uma comunista empresária, né? O nome do restaurante dela, se não me engano, é Rio Líbano Express. Aí eu tenho a grande dúvida: ela prefere Mastercard ou Amex? Não é mesmo? E também falamos aí sobre, alguém falou sobre os Estados Unidos todo poderosos, com todo aquele dinheiro que eles têm, com todo o poder que eles têm, dinheiro para ir na Síria, para fazer o que for, né? Então eles não têm dinheiro para fazer um voto eletrônico, urna eletrônica, falta dinheiro para eles. Eles não querem, né? Por que eles não querem? Porque não confiam no sistema. Então, como é que você vai saber que o teu voto, em primeiro lugar, que o teu voto foi pro candidato que você votou? Em segundo lugar, como é que você vai saber se não marcaram qual foi o teu voto? E foi parar na planilha de Excel. E foi pra mim olhar. Né? Pois é. Né? Então, só para terminar, eu sou carioca, mas não por isso eu tenho mais ou menos direito do que paulista. Eu acho que eu sou branco, mas eu não por isso eu tenho mais direito ou menos direito do que negro. Então, fora cotas, fora todo tipo de criação artificial da desigualdade, tá certo? Porque comunismo quer botar um contra o outro. Não quer que todos se vejam como brasileiros. Quero que eu me veja como carioca, branco, sou heterossexual, muito bem casado e tenho orgulho disso. Então é isso aí, pessoal. Isso é meu marrom. Meus amigos e minhas amigas, eu acabei de receber uma ligação e eu preciso alertar todos vocês. Existem pessoas interessadas que esta manifestação não acabe bem. Tem pessoas interessadas que esta manifestação democrática não acabe bem. Mas nós vamos mostrar para esses comunistas que nós sabemos ser herdeiros. Que nós queremos o povo unido de uma maneira ordeira, de uma maneira cortês, porque nós estamos aqui defendendo ideias, nós não estamos aqui como eles, que vão defender a briga, a guerra, o confronto, nós estamos aqui por ideais. Ao lado da mãozinha eu digo, estamos em paz, vamos continuar em paz, e a nossa luta é por ideias no voto e no convencimento. Que Deus abençoe a todos. Deixa eu ver, por favor. Olha aqui, ó. Chega!
só segurança. Esses dois? Calma, pera aí, calma. Vem pra cá, bicho. Não, por favor. Você quer ir lá pro meio? Não, eu não quero pro meio. Quero ir embora. Deixa eu ir embora. Espera aqui, cara. Não, eu posso esperar aqui. Tá com documento aí? Não, eu tô com medo. Meu, põe os caras dentro. Tem piloto aí? Tem piloto aí? Onde que você tá levando a gente? Meu, nós vamos tirar vocês daqui, meu. Não, mas eu fui negro. Por que eu não posso descer aqui? Gente, vocês estão assustando a gente, cara. É sério. Então, não parece, cara. Você tá me... Parece que você tá me prendendo. Não, tá não. Se você quiser sair daqui andando, é 5 minutos. Não. Você acha que é bom? Você tá com seu documento aí? Não, não tô com meu documento, mas eu posso te passar. Você acha que é viável você sair andando daqui agora? Não, eu não sei. Pra onde vocês vão? Eu vou mandando. Não, mas pra onde? Como é que eu faço pra encontrar vocês? Hein? Como é que eu faço pra encontrar vocês? Em qual delegacia vocês vão? No teatro. No teatro? Tá.